membros da resistência, dirijam-se imediatamente ao centro de correção mais próximo. Prometemos que nada de nefário acontecerá. Sério. Membros da resistência, dirijam-se à área VIP do centro de correção mais próximo para modificação comportamental obrigatória. Vai ser bem... legal. Parece que o traje está funcionando. Alta a camuflagem. Ali está a assistente. E ali está o Infobot. Belo trabalho. Agora saia daí e decodifique esse negócio. Onde está o Infobot? Ajudar a voltar pra casa. Eu projetei pra funcionar sempre, então deve dar. Agradeço. Estranho fazerem uma festa pra nós? Tipo, a gente não faz nada heróico há... anos. E se todo mundo achar a gente ultrapassado? E se a gente tiver ultrapassado mesmo? Por sorte, não temos que fazer nada de heróico aqui. Apenas sorrir e acenar. Ah, beleza. Uma grande salva de palmas para os astros do desfile! Ratchet e Clank! Eu, capitão dos pés de Clark, serei seu anfitrião! Eu vejo esses caras há séculos. Eles voltaram! Palmas para os nossos heróis! É, pessoal, esse vai ser um grande dia. Começando comigo e terminando com um presente surpresa do Clank para o Ratchet. Oh, céus. Ele precisa contar isso para a galáxia inteira? Opa, um presente? Por quê? Você vai ver. Está à nossa espera na frente da rota do desfile. Bom, melhor andar logo, então. Tudo começou no planeta Velde, com Ratchet, sede de aventura. Uma noite, a nave do Clank despencou no lado do céu. Ratchet resgatou aquele robô quebrado e o resto da história intergaláctica. Se superaram. Isso é uma honra?
os heróis vão acabar com esta barricada perdida! Quem poderia se esquecer da invasão? Pelos guardas, mostrem pra galera como vocês são bons de mira! Oh, assim que ele pegar munição! Nossa cabeça está a prêmio? Espero que não seja pelo seu presente. Rápido, temos que ir até a frente da rota do desfile. Estão por trás disso. Ou os Kragmitas. Ou o Dr. Nefarious. Sem chance. O Nefarious mudou a sujeira já faz tempo. Thank you.
chegamos ao tempo presente da história do herói. Ratchet, o último Lombax conhecido, cuja espécie se perdeu em outra dimensão, ganhará um presente misterioso do Clank. Eu tinha preparado um discurso, mas levando em conta que nosso evento está sob ataque, vou direto ao ponto. Ratchet, não sei onde eu estaria sem você. Você é meu melhor amigo, o meu parceiro, e ainda sacrificou tanto para... Eu consertei o dimensionador. Agora você pode viajar pelas dimensões e encontrar sua família. Ah, cara, eu... Doutor Nefarious? Ratchet e Clank! Mas que bela surpresa! Não esperava ver vocês aqui! Era para os meus valentões terem aniquilado vocês 8 minutos atrás! Ah, o que você quer, Nefarious? Isso! Imprime o manual de instruções? Fogos do Quark podem ser úteis. Eu devia ter imaginado que Nefarious faria algo do tipo. Não fica assim, não. Vai ser que nem nos velhos tempos. Vem! Parece que o Nefarious aterrissou perto da estação de trem. Tá, Dona Zircon? Pena, pegamos uma arma. Precisa de uma arma? A Dona Zircon tem. Sabe, o que é melhor do que assistir a um explosivo? Fazer um lançamento com as próprias mãos. Puxa o gatilho de disparo até a metade pra visualizar a mira. Ótima escolha! Mais valentões chegando! Thank you.
Larga o dimensionador, Nefarious! Larga o dimensionador, Nefarious! Ah, tá. Hoje vocês vão ver o que é perder! Spoiler! Você fica exausto! Só preciso descobrir essa droga de coordenada! Digam adeus! Ah! O que você fez? O que que aconteceu? Acho que temos um pequeno problema. A ponte já era. Tem que ter outro jeito de atravessar. As fendas estão reagindo ao quartzo ativador da sua luva. Tente apontar para uma delas. Nefarious está pagando para esses caras. Acho que não o suficiente. Temos que dar um jeito de chegar até ela. Então é melhor pegarmos carona. Peraí, quando foi que você montou o dimensionador de novo? Eu tenho meus hobbies. Eu sei que encontrar os Lombax sempre foi importante. Nossa, você lembrou. Pareceu. Não é melhor a gente tirar do Nefarious primeiro?
parada, Nefarious. Essas fendas estão saindo do controle. O Nefarious já tá passando dos limites. E é isso? Opa! Ei! Será que o Dr. Nefarious ressurgiu depois desse tempo todo só para tentar conquistar o universo de novo? Sim! E olha que ele tá conseguindo! Não teria conseguido sem você, amigo. Muito bem. Agora vamos atrás do Nefarious. Usando o dimensionador. Temos que baixar a guarda dele. Bastante. Acha isso? Oxi! O meu plano final será concreto! Quantas vezes a gente já ouviu isso? Provavelmente umas 80. Não, não importa! Hoje será a última vez! Thank you.
acho sim. Que sim. Bom, acharam errado. Vamos para uma dimensão onde quem sempre vence sou eu. Aí vocês vão ver o que é bom. As dimensões estão enfraquecendo muito. Isso é muito ruim. Certamente não é bom. Maravilha! Quantos braços você tem? Fomos abordados! Saia da minha nave, criatura nojenta! Ratchet? Minha nossa, meu braço e... não, o dimensionador. O que foi que eu fiz? O que você fez? Quem é você? Alguém com várias perguntas. Vamos dar uma volta. Espere, eu preciso achar meu amigo. Clank. Talvez alguém tenha visto ele. Algum de vocês viu um robozinho cinza por aí? Olhos verdes, antena vermelha, bem charmoso. Desculpa, robô charmoso pra mim tem que ter olho azul. Haja alguma coisa boa atrás disso. Bem-vindo
ao bazar da cidade Nefarius. Lembre-se de agradecer ao nosso maravilhoso imperador antes, durante e depois de fazer sua compra. Imperador? Será que agora existem dois Nefarius? Primeiro o Clank, depois o Nefarius. Talvez ele esteja nesse bazar. Resistência? É? Oh, desculpa, meu bem. A senhora Zircon ainda é nova nessa tal de espionagem. Solte o refém! Aquela nave. Como faço para sair do planeta? É um teste? Só a nave estelar real pode sair daqui. Qualquer outra coisa... Mas o fantasma pode ajudar. É só seguir o som até o Clube Nefarius para encontrar. Clube Nefarius, beleza. Ah, e bom trabalho, agente Zircon. Isso é tão emocionante. Como será que é esse Clube Nefarius? Isso até que parece um clube. Olá, cidade do Nefarius! Só estou passando pra usar que o Imperador voltou! Eu, o Imperador! Lembre! Doutor Nefarius? O que houve com o verdadeiro Imperador? Cadê você? Oi, oi, você é um fantasma? O que você quiser que eu seja, porquinho? Tem um fantasma por aqui? Só uma máquina de dança. Cuidado aí. Alerta de resistência! Alerta de resistência! Desde sei lá quando e o disfarce já era. O fantasma é o Steed? É melhor cuidar desses caras ou eles também irão atrás do fantasma. Ele deve ser um fantasma, né? Misterioso, disfarce holográfico, só pode ser ele. Fantasma, peraí! Quem é você? Eu tava bem no meio de uma missão. Eu sou o Ratchet. Eu soube que você tá... Nada de nomes. Vai precisar ser mais esperto se quiser entrar pra resistência, novato. Que? Como tu acha que eu sou da resistência? Recuperação.
usar aqui pra alcançar o fantasma. Tá acabando. Atenção! Pra onde você iria? Bom trabalho, novato. Valeu! Que é isso? Um aperto de mão secreto, é? Ei! O que é que eu faço com isso? Beleza, novato. Tenta a sua saída fantasma. Saída fantasma? O inimigo não pode pegar a alma que não existe por um tempo. Pule e use a saída fantasma. A luva cuida do resto. Use a luva para deslizar por aqueles painéis. Quer ir mais longe? Pule e use a saída fantasma. Preciso de uma nave estelar real para encontrar meu amigo. Sabe onde eu posso encontrar? Não é por aqui. Fique por perto. Quanto ela. Peraí, sabe aquele outro Lombax? Onde ela foi? Sargasso. Ela sempre vai pra lá depois das missões. Sargasso. O negócio é o seguinte. Sabe aquele dirigível? Você me ajuda a assumir o controle e eu ajudo você a entrar na Torre Nefarius. É o único lugar da cidade onde tem uma nave estelar real. O que tem de tão especial no dirigível? Só dá um jeito de subir no terraço ali. Vou pegar meu equipamento. A gente se vê por lá.
terraço. Como eu chego até aquele terraço? Tô indo, Glenn. Aguenta, filho. Quem tem dois braços e adora patrulhar? Todos nós. Pegando jeito. Aprimorar o seu equipamento não é nada difícil se você tiver raretânio. Contentar com uma arma boa se ela pode ser excelente. Sempre vale a pena pagar para deixar suas armas nos trinques. Conseguiu. Impressionante. Peraí, você consegue me ver? Cadê você? Já preparou a nave estelar? Sim, sim. Não se preocupe. Só preciso de sua ajuda com uma última ameaça. O spa do Nefarious. Se você distrair esses soldados, eu hackeio o dirigível de propaganda do Nefarious e deixo uma mensagem inesquecível para a cidade.
Parece bem fácil.